Estamos aqui com o senhor Frederico Hack, comandante, há 27 anos, Estados Unidos, trabalha como piloto, está aqui conversando a respeito do voo da Lamia, desse acidente. Ô Frederico, como nós estávamos conversando, essa transformação da aeronave, igual hoje as aeronaves são muito seguras, o piloto tem que adequar dentro da normalidade que manda a instrução da aeronave, né? Da pistola. A aviação hoje é muito segura. As falhas que acontecem, os acidentes que acontecem, normalmente é porque um objeto mecânico pode ter seus defeitos, acontecer de repente um defeito. Agora, uma boa manutenção é requerida, para isso a ANAC fiscaliza as companhias, talvez não bem adequadamente por causa da falta que eu falei, do número de funcionários. Mas depois a falha humana também, né? O procedimento correto para um plano de voo. Muito comum acontecer. E também os controladores. Os controladores, tudo que é estafado, controladores, por exemplo, trabalhar além do horário, um piloto, porque fala-se, ok, o piloto voou 4 horas. 4 horas. 5 horas de voo por dia, porque eles voam até mais. Mas não é as 4 horas, porque imagina, ele começa a voar às 4 horas da manhã e ele faz um determinado voo de 1 hora e meia, e ele fica lá dentro da cabine do avião para fazer o próximo voo, 2 horas, sentado ali preparando o próximo voo. Então a jornada dele é de 12 horas, né? Ficou 5 horas, 6 horas, mas a jornada foi longa. E ele está estafado, cansado. Agora imagina um piloto que passou por um horário desse e de repente chega no final de jornada e está fazendo um voo e começa a se deparar com um mau tempo, uma série de outras consequências. Ele naquele estado de estafa que ele está, ele vai fazer coisa errada, ele vai, já não tem mais suporte para poder agir corretamente. Além de suas condições físicas. Aí já está além da força dele. Então a aviação é uma coisa que tem que ser seguida a regra, as companhias têm que seguir também o regulamento. E ela não serve. No caso do meu filho, por exemplo, foi piloto da Azul. E era frequente aquela disputa de combustível, né? Vai para o Acre, tem que ter uma reserva. E olha, veja bem, no Acre ele não tem muita opção, ele tem que voltar para Cuiabá se encontrar qualquer problema lá. E houve já um caso desse. E ele tinha, por acaso, colocado pediu para colocar mais algumas toneladas de combustível para poder ter um excedente, né? E aí tiveram que voltar para o motor, ficaram em espera e voltaram para Cuiabá e pousaram, parece que Rondonópolis, eu não me lembro bem. Se há falta de combustível exato para chegar naquele local e você deparar com mau tempo, com algum problema no aeroporto, você tem que voltar, você não tem combustível, como que você vai ter um acidente, né? Então, eu acho que acima de tudo, eu tenho que pensar nas pessoas que estão levando as vidas humanas e não ter esse problema de, como esse no caso, sabendo que tinha 4 horas e meia de autonomia, fazer um voo desse, jamais seria. E a ANAC, inclusive, proibiu que ele saísse daquele avião. É, proibiu. A ANAC proibiu. Sabia que o plantel ia dar certo. Estava errado. Então, essas companhias, esses países vizinhos, deixa. Elas admitem uma coisa dessa, e é o que acontece. Agora, depois desse acidente, será que, pela sua experiência, o know-how que o senhor tem, vai haver uma mudança nessa maneira agora? Com certeza, a ICAO, isso daí fica
registrar, e aí qual vai dar em cima de tudo isso daí, como também dentro, porque felizmente sempre há aquele jeitinho, aquela corrupção dentro dessas organizações, nesses países aí. A Bolívia é um país muito fraco na questão de aviação, né? Eles não respeitam muito essa regra toda. A regra internacional, né? Internacional. Então, infelizmente, é onde acontece. Muito, muito restrita esse segmento deles. Agora você acha que pode haver uma punição para a Colômbia, Bolívia, uma fiscalização mais rígida? Não necessariamente. Porque vai haver fiscalização, sim. Ela pode, imagino eu, que ela pode até perder a licença legal. Ela não poderá mais executar planos internacionais. Mas eu acho que eles mesmos vão fiscalizar mais a própria ANAC deles lá. Né? Vão se fiscalizar mais, porque isso não podia jamais ter acontecido. Pela sua experiência, a controladora que estava conversando com a tripulação, né, praticamente, ela errou no ter deixado ela pousar na hora ou tentou confiar no que é combustível? A controladora, quando ele chegou? É. Não, ela não errou pelo seguinte, porque tem que partir do comandante no momento que ele declarar é emergência, então elimina-se todos os que estão ao lado e abre-se as portas para que ele faça o pouso dele imediato. Então, ela não errou, foi o comandante que tinha, ele ficou na espera. Né? Eu estou com... Porque existe um termo, low fuel, pouco combustível. Né? Esse termo, ele está dizendo que você está com pouco combustível, mas você não está declarando emergência. Então, o controlador, ele entende, bom, ele ainda tem combustível para continuar fazendo a espera e pousar. Agora, se você declarar a emergência, isso é uma emergência, aí é diferente. Aí, e tinha um que estava, parece, na final, né? Estava também na espera. Então, o controlador deu prioridade ao outro, né? E como ele não declarou a emergência, ele ficou esperando. E também parece que agora também vai ficar mais difícil essas companhias pequenas iniciarem. Então a licença para poder voar. Tudo dificulta após um caso desse, tudo passa a ser mais difícil. Em outros sentidos. Inclusive, os pilotos passam a ser mais fiscalizados e assim vai. Isso é uma consequência lógica. Agora, alguém também o advertiu quando ele decolou. Da Bolívia. Da Bolívia. Foi advertido. E uma funcionária advertiu: você não fez plano de voo, você não vai fazer um. Não, tudo bem, eu vou fazer, depois eu faço e tal. Foi bom, daquele jeito. Quer dizer, ele foi advertido. E ele era experiente, isso que estranha. Porque era uma pessoa muito experiente e, logicamente, sabia o trajeto todo. Porque um inexperiente, ele talvez não calcule o vento, as condições do tempo, nada, a altitude que ele vai voar. Mas ele é um super experiente. Jamais poderia ter deixado correr numa situação dessa. Né? O que chega aqui para a imprensa é que ele tentou, já fez isso alguns voos, né? Uns 4 voos dessa maneira, lá, desse mesmo tipo, e deu certo. O fato de ter dado certo antes não crucifica que ele não passa. Ele tem, volto a dizer, ele tem que seguir a regra 100%. Aqui nós tínhamos em Ribeirão Preto, eu tinha um amigo que era comandante de um 747 e era uma companhia, só tinha um avião. Você nunca ouviu falar que esse avião teve um problema de aéreo. Então,
trabalhou, por quê? Porque ele seguia a regra tem que ser seguida. Né? Normalmente é como esses ônibus de turismo, né? O pessoal compra um ônibus e vai fazer turismo, ele mesmo dirige o seu ônibus. Né? Então, às vezes, quando tem um acidente aí que a gente presencia, que é desagradável, né? Que cai num barranco, entendeu? Porque ele está na estátua, está caindo do barranco, mata todo mundo. Né? É a mesma coisa. A empresa aérea, ela segue, e ela é mais fiscalizada. Quando é um avião, a pessoa abre uma empresa, coloca um avião e ele vai ser o piloto. Né? Na verdade, há muitas empresas na Flórida, por exemplo, que fazem um avião pequeno, né? Um avião de 76 passageiros, fazem carga, 2 dias, grandes aviões são, às vezes, uma empresa de 2 ou 3 aviões, até um avião, e ele faz, ele tem uma pequena empresa e ele leva. Um tipo de balde é só. A gira, exatamente. Então, essas empresas, elas são muito fiscalizadas. E lá a empresa tem que ter um piloto-chefe, tem que ter um chefe de operações, e um chefe de engenheiro de mecânica, né, da parte mecânica, tem que ter para você abrir uma empresa dessa. Aqui no Brasil, acredito que seja a mesma coisa, e também na Bolívia deve ser a mesma coisa. No entanto, com toda essa gente, não teve um. O chefe de operações seria o primeiro a dizer: peraí, se for de 4 horas e 15, está fora do esquema. Estou conversando aqui com o comandante, o Frederico Reich, muito experiente, mais de 27 anos aí, rodando o mundo internacional. Ô, Frederico, qual o país mais rígido na aviação, nesse tipo de assunto? Indiscutivelmente, a Europa, ela tem uma boa aviação. Eu considero os Estados Unidos uma aviação excelente, né? Porque os Estados Unidos, além de ser um país que você, tanto os Estados Unidos como o Canadá, que na verdade a América do Norte toda, né, ela é abastecida de OERs, nós estamos mudando a aviação agora rapidamente, vai acabar todos esses sistemas, vai ser tudo o que nós chamamos de glass cockpit, que é voar com GPS. Não, o GPS hoje a tecnologia avançou tanto, que você vê que um MD-11, por exemplo, um Airbus, ele decola em rosa praticamente sozinho. Né? O piloto passou a ser um técnico de computador. Ele não precisa de voar avião, né? Ele faz programa, tudo, o avião vai voar sozinho. Mas há necessidade, eventualmente, do piloto, porque existem muitas ocorrências durante um voo, inclusive um voo, por exemplo, do Brasil para os Estados Unidos, com 9, 10 horas de voo, e o homem tem que estar atento, observando tudo o que está acontecendo no celular. Então, ele consegue manter, mesmo que o avião voe sozinho, tem que estar lá, né? Para saber que está tudo funcionando perfeitamente. Mas, enfim, Estados Unidos, você sai de um estado para o outro, existem dezenas, centenas de aeroportos pequenos a todo lado, VORs, MDB, a navegação nos Estados Unidos é perfeita, entendeu? Então, ali você praticamente está todo segurando, de todos os lados, está voando. Aqui a ANAC, por exemplo, ela tenta, mas como fazer? Nós temos poucos VORs aqui, MDB, a maioria, isso já nem se usa mais. O MDB aqui no Brasil ainda tem muitos aeroportos que são, dependem do MDB, né, para fazer as aproximações, e é uma coisa obsoleta, uma coisa que já não se usa mais. Né? E cada vez mais vai se aprimorando, né? Logo, logo, o voo vai poder ser feito para pousar.
sem visibilidade. Eu já pousei aí em Guarulhos, quase de visibilidade zero. Quando você chega na pista, está em cima da pista. Então, a segurança está cada vez melhor. Mas, infelizmente, ainda nos falta muito avançar. Nós podemos ser um país amanhã, como não sabe de Deus. O senhor, seu filho também é piloto, né? Meu filho é piloto. Ele saiu da Azul e está nos Estados Unidos, voando lá também. Qual empresa ele está agora? Ele está na Western, na Southwest. O senhor está com a empresa hoje? Eu trabalho, eu sou, como se chama, qual é o termo que se usa para isso? Eu trabalho freelance. As pessoas compram um avião e me pedem para que eu vá buscar e trazer para a empresa. Tá certo. Eu vou na fábrica, onde tiver o avião, eu trago o avião para ele. Eu trazia antes as pessoas aqui no Brasil, na época em que a